Fala aí, moçada, belezinha com vocês? Então, hoje a nossa gameplay de LoL vai ser com a Nami. Isso mesmo, a Nami, a controladora das marés, a amiguinha do Fizz. É do modo URFIA, né? Tem bastante game ainda pra postar desse modo e esse é mais um deles. Joguei, não foi tão mal, joguei até que bem. Fiz 11 abates, 2 mortes e 12 assistências. Espero que vocês gostem. Curta, comenta e compartilha esse vídeo aí com seus amigos aí que jogam o game, né? Em breve eu vou fazer gameplays de como jogar com os campeões Nami, Heimer, Fizz, né? Os que eu mais costumo jogar. Então é isso aí, espero que vocês gostem. Um abraço, um beijo e um cheiro e tchau, tchau! We'll be right back.